No GP da Catalunha de 2023, Jorge Martín entrou na curva 5 a mais de 130 km/h. Se descolou da moto como se fosse cair e o ombro roçou no asfalto, não o joelho. O ombro. O mundo das motos paralisou. O vídeo se tornou viral fora do paddock, fora dos fãs, chegou a pessoas que nem sabem o que é uma MotoGP. E a razão pela qual ninguém conseguia desviar os olhos é a mesma razão pela qual você está aqui agora. Como é possível que isso não termine no chão? Hoje vamos responder a essa pergunta. Mas não como te explicam em outros canais. Porque a verdade é que não há uma única resposta. Há 5. E cada uma vai mudar a sua maneira de ver uma corrida de MotoGP para sempre. A última delas é a que mais surpreende. E se você sair antes do final, vai perder. Antes de começar, escreva nos comentários quantos graus você acha que as MotoGP inclinam. Apenas um número. Depois você vê se estava certo. Vamos começar pela base, porque se você não entender isso, o resto não faz sentido. A maioria das pessoas assume que uma moto se inclina porque o piloto quer ir para dentro, como se fosse instinto ou estilo. Não. A inclinação é uma obrigação física. Sem ela, a moto não pode virar. Quando você entra em uma curva, o pneu gera uma força que muda sua direção. Isso é a força centrípeta. Mas essa força não vem sozinha. Ao se gerar no ponto de contato com o solo, cria uma reação que tenta puxar a moto para fora da curva, a força centrífuga. E para equilibrá-la, você precisa inclinar o conjunto piloto-moto para o interior. Quando esse equilíbrio é alcançado, a moto gira de forma estável. Quando não é alcançado, a moto é lançada para fora. Até aqui, qualquer moto. A sua, a minha, uma de corrida. Mas na MotoGP há algo que muda tudo. Quanto mais rápido você quer passar por uma curva, mais precisa inclinar para compensar as forças. Mais velocidade, mais inclinação necessária. Uma naked de rua tem seu limite perto de 50 graus. Uma esportiva licenciada chega a cerca de 55. Uma moto de circuito com slicks pode se aproximar de 60. E as MotoGP atuais costumam rodar acima de 64, com momentos pontuais como o de Martín na Catalunha, que levaram esse limite ainda mais longe. Mas há algo que raramente é mencionado quando se fala desses ângulos. Não é apenas uma questão de limite máximo, mas de quanto tempo uma moto pode se manter perto desse limite de forma consistente, volta após volta, sem que o piloto perca confiança nem o pneu perca temperatura. Uma moto pode atingir 64 graus em um instante pontual. O extraordinário é que as MotoGP atuais fazem isso em quase todas as curvas rápidas de cada volta, durante 25 voltas seguidas. Para que isso seja possível, a física sozinha não é suficiente. Você precisa de tudo o que vamos ver agora. Por que eles conseguem ir tão longe sem cair? Isso é o que vamos desmontar peça por peça. Quando você vê uma MotoGP inclinada a 64 graus, a primeira coisa que está em contato com o chão não é a moto. São 12 centímetros de borracha especialmente projetada para esse instante. Os pneus Michelin Power Slick usados na MotoGP não se parecem com nada que você possa comprar em uma loja, nem mesmo com os melhores pneus esportivos do mercado. A diferença mais importante está no composto. A borracha de competição tem um coeficiente de atrito brutalmente superior ao de qualquer pneu de estrada. Se o coeficiente de um pneu de rua de alta gama gira em torno de 1, um slick de MotoGP pode superar 1,5 em sua zona ótima de trabalho. Pense assim, é como comparar a sola de um tênis de trekking com a de um pé de gato de escalada. Ambos são sapatos. Mas um se agarra a superfícies onde o outro simplesmente escorrega. Mas há algo ainda mais interessante que vai contra o que o senso comum diria. Os engenheiros da Michelin sabem que um pequeno deslizamento controlado, na verdade, aumenta a aderência. Não é um erro nem um problema. O pneu gera calor ao deslizar levemente e esse calor ativa o composto e melhora a aderência. O sistema de controle eletrônico da moto gerencia exatamente isso, não eliminar a rotação da roda traseira, mas mantê-la na faixa onde a aderência é máxima. Isso tem enormes implicações. Significa que o piloto não está buscando o ponto de zero deslizamento, mas está trabalhando deliberadamente em um estado que, para qualquer motociclista de rua, soaria como um acidente iminente. Essa margem entre o que parece perigoso e o que realmente é ótimo é um dos segredos mais bem guardados da categoria. E então está o perfil. Um pneu de estrada tem uma seção transversal arredondada, como uma U. Progressiva, confortável, previsível. Um slick de MotoGP tem um perfil muito mais agressivo, mais parecido com uma V. Quando a moto está muito inclinada, essa geometria coloca em contato com o asfalto uma superfície maior e mais eficaz.
A moto é construída para render exatamente no momento em que está mais inclinada, não na posição vertical, não a velocidades médias, no extremo. Há outro fator que raramente é mencionado: a temperatura de trabalho. Um pneu de MotoGP só rende em sua zona ótima quando está entre 90 e 110 graus Celsius na banda de rodagem. Abaixo disso, o composto está frio demais e a aderência cai drasticamente. Acima disso, a borracha se degrada muito rápido. É por isso que existem as mantas térmicas no pit lane. É por isso que os pilotos fazem zigue-zagues na volta de formação. E por isso a primeira volta de uma corrida é tão crítica. Se o pneu não atinge a temperatura antes da primeira frenagem forte, o piloto está literalmente correndo sobre um composto que ainda não está preparado para o que vão exigir dele. Em 2024, a Michelin introduziu novos compostos com maior rigidez estrutural para responder às forças cada vez mais extremas que as motos geram. E para 2025, anunciaram uma nova estrutura de pneu dianteiro redesenhada do zero. O resultado de tudo isso é uma diferença conceitual muito clara. Uma moto de estrada atinge seus limites quando o pneu diz chega. Uma MotoGP atinge o limite quando o piloto decide até onde quer levá-la. Aqui vem algo que muita gente não considera quando fala de inclinação. Não basta poder inclinar. O verdadeiro problema é o que acontece quando você começa a sair da curva. Uma MotoGP tem cerca de 300 cavalos, e muitos desses cavalos precisam ser aplicados quando a moto ainda está com 40 ou 50 graus de inclinação, com o pneu traseiro trabalhando em um ângulo que não é o ideal, com o piloto ainda deslocado para o interior da curva. Se você abrir o gás errado nesse momento, a roda traseira perde tração, a moto se fecha para dentro ou se abre para fora, e o piloto vai ao chão. Antes da eletrônica, isso dependia exclusivamente da mão direita do piloto, de sua sensibilidade, de anos de prática, do instinto acumulado, volta após volta. E ainda assim, os melhores do mundo caíam. Uma e outra vez. Hoje existe um sistema de controle que o gerencia em tempo real. A ECU padrão, fornecida pela Magneti Marelli e obrigatória para todos desde 2016, recebe dados de sensores de velocidade dianteira e traseira, posição do acelerador, ângulo de inclinação, rotações do motor, posição da marcha e pressão de freio, tudo ao mesmo tempo, processado de forma contínua. Com base nesses dados, o sistema modula a entrega de torque reduzindo a abertura das borboletas do acelerador, atrasando a ignição ou cortando cilindros, para manter o deslizamento traseiro em uma faixa que maximize a aderência sem perder tração. O detalhe que raramente é explicado é que o sistema não busca zero spin. Quando a moto está muito inclinada, o objetivo é manter entre 0 e 2% de diferença de velocidade entre a roda dianteira e a traseira. E quando a moto começa a se levantar na saída da curva, essa margem se amplia deliberadamente até 12 ou 15%. É como um equilibrista que não caminha em linha reta fixa, mas faz pequenas correções constantes para manter o equilíbrio. O controle eletrónico faz exatamente isso, mas 100 vezes por segundo. Mas a eletrónica não trabalha sozinha. Está integrada com o sistema de freio motor, que controla quanta resistência o motor exerce quando o piloto fecha o acelerador. Demasiado freno motor na entrada da curva pode bloquear a roda traseira, assim como um excesso de potência na saída. Por isso, os pilotos configuram esse parâmetro curva por curva em alguns circuitos. Uma curva lenta de baixa velocidade precisa de um freio motor mais suave do que uma rápida de alta velocidade, onde o piloto entra sem quase tocar no freio de mão. Essa integração entre todos os sistemas é o que permite que um piloto entre em uma curva fechada a mais de 200 km/h, freie em menos de 3 segundos, passe o vértice a 64 graus de inclinação e acelere com 50 graus ainda inclinado, sem que nenhum desses momentos seja uma aposta. E isso se conecta diretamente com a moto que você tem na garagem. Os modos de condução, chuva, esporte, pista, nasceram aqui. Cada modo muda como a eletrônica gerencia o torque com base na aderência disponível. Não é um extra de luxo, é física aplicada, destilada de décadas de desenvolvimento na MotoGP. Aqui vem algo que parece contraintuitivo. Na verdade, durante décadas foi o erro que cometeram algumas das melhores equipes do mundo. A lógica diz que um chassi mais rígido é melhor, mais precisão, mais controle, mais estabilidade. Honda, Ducati e Yamaha perseguiram essa rigidez no início dos anos 2000. E a Ducati pagou um preço muito alto por isso.
quando em 2009 substituíram seu clássico chassi de treliça de aço por um de fibra de carbono ultra rígido, Casey Stoner, que era o campeão do mundo com essa moto, começou a perder a frente repetidamente nas curvas. O campeão do mundo, com a moto mais potente do grid. Não era o piloto, era o chassi. Os engenheiros levaram anos para entender isso, mas a resposta é esta. Quando uma moto está inclinada a mais de 45 graus, a suspensão dianteira e o amortecedor traseiro deixam de funcionar na direção correta. A suspensão convencional é projetada para absorver forças verticais, buracos e irregularidades do asfalto, mas quando a moto está muito inclinada, essas forças já não são verticais. Elas são laterais. E a suspensão não pode absorvê-las de forma eficaz porque não está orientada para isso. O que pode fazer isso é o próprio chassi. Uma pequena flexão lateral, medida em milímetros, permite que a moto mantenha contato com as irregularidades do asfalto quando a suspensão já não consegue. Esses poucos milímetros de flexão lateral absorvem as imperfeições e permitem que o pneu copie melhor o asfalto no momento mais crítico. Os engenheiros da MotoGP buscam então duas coisas aparentemente contraditórias ao mesmo tempo: rigidez longitudinal, de frente para trás, para que a moto seja estável nas frenagens brutais, onde se geram as forças mais violentas, e flexão lateral controlada, de lado a lado, que se transforma em movimento vertical quando a moto está inclinada e atua como uma suspensão adicional em curva. Essa dualidade é extremamente difícil de conseguir. Um material que seja rígido em um eixo e flexível em outro não se comporta da mesma forma a diferentes velocidades nem a diferentes temperaturas. Os chassis de MotoGP são testados em bancos de ensaio onde são medidas as frequências de vibração em cada eixo, analisa-se como a rigidez é distribuída ao longo do quadro e ajusta-se a espessura e a orientação de cada seção do alumínio para conseguir exatamente o equilíbrio desejado. A Yamaha tem sido historicamente a equipe que melhor entendeu isso, construindo chassis que os pilotos descrevem como vivos, com um feedback constante do que o pneu dianteiro está fazendo. A Honda, por outro lado, apostou durante anos em chassis muito rígidos que funcionavam perfeitamente para pilotos, com um estilo muito específico, mas que puniam qualquer um que saísse desse perfil. É por isso que a M1 da Yamaha tem sido durante anos a moto favorita dos pilotos técnicos, enquanto a RC213V da Honda sempre exigiu de seus pilotos uma adaptação muito mais exigente. O resultado, quando se consegue esse equilíbrio, é uma moto mais previsível no limite. E quando a moto é previsível, o piloto pode se inclinar mais, confiar mais e atacar a curva com uma agressividade que de outra forma seria suicida. A Ducati tem fabricado motos cada temporada mais compactas há vários anos. Não para economizar materiais, mas porque uma moto menor dá ao piloto mais liberdade de movimento, permite otimizar melhor o centro de gravidade e faz com que o conjunto tolere ângulos de inclinação cada vez mais extremos com menos consequências mecânicas. Mas a inovação mais relevante não é o tamanho, é o que está em cima do tanque e o que rodeia a carenagem. Se você olhar atentamente as MotoGP modernas, verá que o tanque não tem uma superfície plana e lisa. Tem uma borda saliente na parte superior, uma espécie de degrau. Parado, parece um detalhe de design sem importância, mas em curva, quando o piloto se inclina completamente para o interior, você vê o que isso faz. A perna externa do piloto se prende a essa borda. Esse ponto de ancoragem dá ao piloto uma plataforma física a partir da qual empurrar a moto para dentro da curva, em vez de simplesmente se pendurar nela. A diferença é estrutural. Sem esse ponto de apoio, o piloto tem que manter sua posição com pura tensão muscular, enquanto a moto está a 64 graus com 300 cavalos disponíveis. Com ele, pode transferir força de forma eficiente, manter o corpo baixo por mais tempo com menos fadiga e continuar pilotando com precisão quando outros começam a perder exatidão devido ao cansaço físico acumulado. E então está a aerodinâmica, que mudou completamente a conversa nos últimos 5 anos. As winglets da MotoGP não são decoração nem servem apenas para evitar wheelies. A Ducati demonstrou que podem gerar até 37 kg de carga aerodinâmica a 300 km/h. Isso é peso adicional sobre a roda dianteira que melhora a estabilidade na frenagem e permite ao piloto abrir o acelerador mais cedo na saída da curva, porque o pneu dianteiro tem mais pressão sobre o asfalto e oferece mais resistência a fechar. Mas o mais recente e o mais interessante vão além das winglets.
As laterais do carenagem das motos mais modernas são projetadas para trabalhar de forma ativa quando a moto está muito inclinada e essas laterais se aproximam do asfalto. A geometria dessas superfícies cria uma zona de baixa pressão entre o carenagem e o solo que gera carga descendente adicional no momento exato em que a moto mais precisa. A Yamaha até patenteou um sistema de condutos internos que aproveita esse efeito para potencializá-lo ainda mais. Isso significa que quanto maior a inclinação, mais carga aerodinâmica ativa. A moto não apenas suporta ângulos extremos apesar de sua velocidade, ela os suporta em parte graças a isso. Há outro elemento que merece atenção e que muito poucos canais mencionam: a posição do basculante e a geometria da corrente de transmissão. Quando a moto acelera com inclinação, a força que a corrente exerce sobre o balancim pode levantar ou afundar a parte traseira, dependendo do ângulo do pivô. Os engenheiros ajustam esse ângulo com precisão milimétrica, para que, na zona de inclinação onde o piloto vai abrir o gás, a geometria de transmissão contribua para estabilizar a moto em vez de desestabilizá-la. É um detalhe invisível para o espectador, mas os técnicos de cada equipe passam horas discutindo exatamente esse parâmetro em função do traçado de cada circuito. Tudo o que foi mencionado, os pneus, a eletrônica, o chassi, a aerodinâmica, a ergonomia, é o cenário. Sem o piloto que a utiliza, não é nada. E aqui há algo que costuma ser esquecido. Jorge Martin disse que chegou a tocar quase os mesmos ângulos com sua Ducati Panigale de rua em Portimão que com a MotoGP oficial, e que no final é mais uma questão de piloto, de estilo e de precisão. Ele não dizia isso para ser modesto, ele dizia porque é verdade. Os pilotos de MotoGP treinam para desenvolver algo que não pode ser programado: sensibilidade. A capacidade de sentir quando o pneu começa a ceder antes que isso aconteça, de ajustar a posição do corpo em décimos de segundo, de saber exatamente em que ponto de cada curva podem confiar mais ou menos na aderência disponível. Mas essa sensibilidade não é um dom. É o resultado de milhares de horas na pista, de quedas, de entender com o corpo o que a telemetria depois confirma na tela. Muitos pilotos descrevem o processo de aprender uma moto nova não como memorizar seus parâmetros técnicos, mas como estabelecer uma conversa com ela, entender quando ele está te avisando e quando ele está te enganando. E parte dessa conversa é o descolamento do corpo. Não é estilo, não é espetáculo. É matemática. Quando o piloto desloca seu corpo para o interior da curva, o centro de gravidade do conjunto desce e se desloca para o interior. Com o centro de gravidade mais baixo e mais próximo do interior, a moto pode manter o mesmo ritmo de passagem pela curva com menos graus de inclinação. A inclinação mais sem sair da trajetória. É uma vantagem direta que pode ser medida em graus e em décimos de segundo. Existe até uma técnica específica que os melhores pilotos dominam e que se chama em inglês body steering. A capacidade de girar o torso para o exterior da curva enquanto o corpo se desloca para o interior, criando uma tensão muscular que atua como uma alavanca sobre a moto e melhora a precisão da trajetória sem a necessidade de tocar no guidão. Marc Marquez elevou isso a uma forma de arte durante seus anos mais brilhantes, permitindo-lhe recuperar motos de ângulos que para qualquer outro piloto teriam significado uma queda certa. As quedas também fazem parte deste mundo de uma maneira específica. Há dois tipos que importam aqui. O high side, brutal e violento, ocorre quando a roda traseira recupera tração de repente após ter perdido aderência. A moto se endireita de forma explosiva e lança o piloto para cima. É o mais perigoso dos dois. O lado baixo, por outro lado, está diretamente relacionado a ultrapassar o limite de inclinação. O pneu perde aderência, a moto cai para dentro deslizando sobre o carenagem. Dentro do ruim é o menos destrutivo. E é o preço que esses pilotos pagam por viver permanentemente nesse limite, volta após volta, durante toda uma temporada. Da próxima vez que você ver uma MotoGP a 64 graus, você não verá apenas uma imagem impressionante. Você vai ver um pneu que gera mais aderência quando desliza um pouco, porque seu composto foi projetado para trabalhar nesse intervalo de temperatura e fricção que para qualquer outro pareceria o prelúdio de uma queda. Você vai ver um chassi que se dobra milímetros para fazer o que a suspensão já não pode quando a moto está no limite da física.
Você vai ver uma eletrônica que ajusta o torque 100 vezes por segundo, buscando aquela margem de entre 0 e 2% de diferença de velocidade que separa a aderência máxima do acidente. Você vai ver uma carenagem que, quando se aproxima do asfalto em curva, gera carga aerodinâmica ativa em vez de simplesmente roçar. E você vai ver um piloto que usa tudo isso como ninguém mais poderia, com um corpo convertido em parte ativa do sistema mecânico, deslocando o centro de gravidade com precisão cirúrgica, enquanto senta em suas mãos e em seus joelhos o que o pneu está fazendo naquele instante. Não é mágica. É o resultado de décadas de engenharia, físicos que empurram os limites dos materiais e pilotos que confiam que tudo isso vai aguentar mais uma volta. E o mais interessante de tudo é que essa engenharia já está chegando à sua moto. Os modos de condução, os mapas de torque, os pneus de perfil mais agressivo, as winglets em motos de produção. Tudo isso começou em um circuito de MotoGP, com alguém que decidiu dobrar um chassi de uma forma específica, ou reformular um composto de borracha, ou mudar a forma de um tanque para que o piloto tivesse 1 milímetro a mais de alavanca. E terminou na moto que você tem na garagem. Se você chegou até aqui, já entende as motos de uma maneira que a maioria das pessoas nunca vai entender. E isso é o que torna as pessoas que assistem a este canal diferentes. E agora a pergunta é sua: qual desses 5 fatores você acha mais determinante para conseguir esses ângulos impossíveis? Os pneus, a eletrônica, o chassi, a aerodinâmica ou a técnica do piloto? Escreva abaixo. Quero ver o que essa comunidade pensa.